Pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. Né? Bom dia, meus amigos. Sejam bem-vindos a mais uma etapa do Campeonato Roraimense de Kart. Nós agora iremos realizar a transmissão da sexta etapa do Campeonato Roraimense. Neste momento aí, nós temos os pilotos da Força Livre e agora vocês vão conferir um pouco da tomada de tempo dos pilotos para daqui a pouco fazer a formação do grid e largar a primeira bateria da categoria Força Livre. Então você que acompanha a nossa transmissão ao vivo, não deixe de se inscrever no canal no YouTube do Kart Clube Roraima. Curta, compartilhe, traga mais telespectadores para que a gente possa divulgar ainda mais o esporte do kart em Roraima e em todo o Brasil e no mundo. E é isso aí, meus amigos. O diretor de prova, Cícero, acaba de dar a bandeira verde. E aí, a partir desse momento, está valendo a tomada de tempo. A curiosidade é que os pilotos terão 10 minutos para fazer a sua tomada de tempo. E ao final, entram no parque fechado para a chegada da primeira bateria. Agradecer aí sempre os parceiros de todas as etapas, as empresas que realmente acreditam, né, no esporte, acreditam que o esporte pode mudar a vida das pessoas, e essas empresas têm responsabilidade social de fato, né, a União Center, Ribeiro Campos, Ana Sanches Semijoias, Delta, Telecom Lab, Carpital, Fubá Cafeteria, Uiramutã, EQI Investimentos, Lifeport, Roraimassa, RBC, Fortex, Defensor Estélio Denner, Pega Urso, Amatu, WR Leilões, Eletron Luz, Escritório Imobiliário Lucinor Júnior e Plano Pré-Moldados e Endo. É isso aí, meus amigos. Tá pegando fogo. Eu não consigo ter retorno aqui da tomada de tempo para saber quem está liderando. Mas aí nós temos aí dois pilotos que estão brigando pela cabeça do campeonato. E aí, os dois pilotos aí que brigam do primeiro colocado do campeonato da Força Livre é Sami Chaudi e Paulo Viegas. Aí os dois aí, o Sami Chaudi nada besta, deixa o Paulo Viegas passar para ir, não, tá tendo algum problema, aí passa Tácito Israel. Aqui pela linha de chegada passa o piloto Poli. Piloto Poli. Passa aí o piloto Vitor Kotinski, já botando de lado e segurando a máquina. Piloto Mário Hogan, Paulo Viegas, Tácito e Sami Chaudi. A curiosidade também dessa categoria da Força Livre é os motores, né? Os motores, eles possuem 40 HP de potência, praticamente 3 vezes a potência da categoria da graduados B, A e novatos. E aí nós temos aqui o Paulo Viegas passando, o Tácito passando, na linha de chegada aí está Michel. E aí Tácito já roda, Tácito perdeu a frente do carro ali, já rodou na tomada de tempo. Mas está tudo bem com o piloto, tudo tranquilo, faz parte. Ali é uma curva que ela tem uma particularidade do piloto entrar um pouco mais embalado. Então acaba perdendo ali o ponto de freagem, e aí passa
direto. E aí, por isso há aquela barreira de proteção de pneus. Já ligou o kart ali, já está indo para a pista. Meus amigos, você que acompanha a transmissão ao vivo aí, nós estamos na tomada de tempo para a formação do grid da primeira bateria da categoria Força Livre. É, os pilotos aí já tiraram o pé, já fizeram a sua volta rápida. É, o kart ele tem uma particularidade de... você tem 10 minutos, porém quando você entra na pista, a temperatura dos pneus ela vai começar a chegar e transformar a libra para você ter uma volta rápida ali aproximadamente da terceira, quarta volta em diante. Então a primeira volta que você dá, você aquece os pneus. A segunda, ele já começa a subir um pouco a libra. E aí da terceira em diante, você consegue ter de fato uma libra perfeita para uma volta rápida. Aí vai da categoria do piloto manter o kart na pista, fazer o trajeto que é o trajeto realmente da volta rápida, e aí você tem o resultado esperado no grid de primeiro lugar. Quem faz o trajeto perfeito, com a libra perfeita, geralmente consegue alcançar a primeira colocação na largada da primeira bateria. E aí nós temos aí o piloto Paulo Viegas, provavelmente não teve uma volta rápida ainda e está em busca dela. E o nosso amigo e presidente do Kart Clube Roraima, Tácito, também está na pista tentando a sua volta rápida. Somente esses dois pilotos aí em busca da volta rápida. E logo, logo teremos aí o encerramento da tomada de tempos, que é com 10 minutos, e formaremos o grid para largada da... É, meus irmãos, vocês que acompanham aí na telinha de casa, deitado no sofá, o sol está agradável. Temperatura local aí em torno de 39 graus, 38, 39 graus. E os pilotos aí já vão entrando no box para fazer a sua formação do grid. Vamos ver quem passa. Paulo Viegas pega a bandeirada. É, Paulo Viegas deve estar meio preocupado que ele está brigando pela liderança do campeonato. Provavelmente não deva ter alcançado uma volta rápida, né? Então ali com certeza deve largar ali em terceiro ou quarto. Eu não estou tendo retorno aqui da colocação do grid. Provavelmente é isso, porque se tivesse alcançado uma volta rápida, com certeza já teria parado para poupar pneu para a corrida. É isso aí, meus amigos. A tomada de tempo acaba de encerrar. Vamos dar aqui uma pausa de aproximadamente uns 3 a 5 minutos para que os pilotos possam se recompor, tomar uma água. Vamos aguardar um pouco para que os pilotos possam se recompor e alinhar para o grid, e a emoção vai correr solta aqui no kartódromo Gilberto Sobrinho de Araújo. É isso aí, meus amigos. Você que acompanha de casa, mandar aquele abraço para o nosso amigo Jean Paul Campolina, mais conhecido como João Paulo Velozinho. Faz tempo que não corre, ficou com medo, mas é isso aí. Opa, temos aqui já a formação do grid de largada aí, ó. Primeiro colocado, Sami Chaldi, Tácito Israel, segundo colocado. Paulo Viegas vai largar em terceiro colocado. Na quarta colocação vem Mário Hogan. Na quinta temos o piloto Vitor Kotinski e, finalizando o grid da formação da primeira bateria do grid largada da Força Livre, o piloto Poli Wildson. Então já temos aí a formação do grid de largada: Sami Chaldi, Tácito, Paulo Viegas, Mário, Vitor e Poli.
Em alguns minutos teremos a largada e a emoção vai comer solta. É muita. Pra vocês terem uma ideia aí, final de reta vai dar em torno de 110, 115 km por hora. Velocidade é uma bastante veloz e que o piloto realmente precisa de uma destreza, precisa de uma dada para você poder na pista. Fácil, é bem difícil mesmo participar dessa categoria. Por isso o grid está um pouco reduzido. Então você que acompanha de casa aí, não saia da sua telinha. Continue com a gente aqui, grudado. Faça a sua pergunta, mande o seu questionamento aqui no chat da nossa transmissão, que nós responderemos. E ali os pilotos vão chegando ali para o alinhamento do grid. Já temos ali o diretor de provas coordenando, passando o rádio ali para o parque fechado. Temos os mecânicos ali, já chegando perto ali dos seus pilotos para dar aquele apoio moral, dar as últimas coordenadas, fazer os últimos ajustes. E teremos a largada da força livre, da primeira bateria. Vamos ver quem vai papar aí, né? Essa categoria que está sendo bastante disputada. Os pilotos estão bastante embolados na tabela de classificação do campeonato. E essa é a sexta etapa, né? A sexta etapa, rodada simples. Não há duplicação de pontuação, portanto, a etapa irá contemplar o vencedor com 25 pontos na tabela do campeonato. Temos aqui chegando aqui o nosso empresário Mega Ultra Power, Rian, piloto veloz aí da categoria B, graduados B. Ele que gosta de fazer um zigue-zague na pista. É, não é mole não. É a história da concorrência. Aí, ó, ele tá dizendo que é a história da concorrência. Mas é isso aí, meus amigos. Temos também aqui a companhia do nosso piloto campeão, né, da última etapa, Murilo Braseiro. É o top. E aí o diretor de prova já vem organizando, apontando... Vamos ter emoção, vai começar. O Magrelo Naomi já está por ali com seu chapéuzinho, com aquela bandeirinha, garrafinha d'água. E o diretor de prova já autoriza para a volta de apresentação. E lá vem os pilotos, colocando toda a emoção. E vamos lá, vai começar a emoção. Eles vêm ali contornando a curva do Totozão. Sami Chaldi vem conduzindo aí a volta de apresentação, já vem balançando o kart, vem aquecendo o pneu, né, para ter uma temperatura boa, e ó, já joga de lado, segura. O nosso presidente Tasto, apesar de ter rodado, já papou o segundo lugar, né, temos ali, já vão fazendo a ferradura, vamos entrar ali no S do museu, e eles já vão entrar ali nas duas curvas de alta, vão alinhar. Sami Chaldi já levanta a mão, já pede calma para os pilotos. Eles vêm encostando na formação do grid, lado a lado. É isso que dá emoção. Eles vêm ali, Sami Chaldi segurou com toda a sua experiência. Já vem fazendo a última curva para alinhar. Vão passar pela chicane ali e vai estar valendo, hein? Acompanhe, não saia daí não, que é muita emoção. O meu diretor de prova, Cícero, está no meio da pista. Ele vem segurando, já apontou, levantou a bandeirinha. E vai começar, gente. Prepare-se e começa! Começa a sexta etapa! Com muita velocidade, muita emoção. Paulo Viegas já pula para segundo colocado com o meu por dentro. Vem atacando o Sami Chaldi ali por dentro. Sami fechou a porta. E já normaliza. E o piloto Vitor Kotinski também já bota por dentro no Tácito. Já segurou a posição, defendeu. O Sami Chaldi dispara um pouco, dá uma distância. Paulo Viegas se aproximar, não consegue. E o Sami já vem pro S do museu. Segurou. Isso aí, minha gente. Começa com muita emoção, troca de posições. O piloto Tácito Israel, que largou em segundo, já está em quarto. Sami Chaldi segura. Segura Sami Chaldi a posição. Paulo Viegas vem em segundo. Tácito já recuperou a posição em cima do Vitor Kotinski, que houve algum erro ali. Tácito já reassumiu a terceira posição.
Tasso Israel deu um X no Vitor Coutinho, que segundo aqui informações, Sami Chaldi vem suportando a primeira posição ali com uma vantagem bem larga, já segurou, bateu ali a traseira, já entra de novo no S do Museu, Paulo Viegas acompanhando, o Tasso está um pouco mais lento, Vitor Coutinho que já tenta se aproximar ali nas curvas de alta para fazer a chegada aqui no final da reta e tentar fazer um X, entrar por dentro. Sami Chaldi passa em primeiro colocado, Tasso Israel já se aproxima, opa, Tasso Israel já erra de novo, não Tácito, não é assim meu presidente. E Sami Chaldi continua na primeira colocação, seguido de Paulo Viegas, Vitor Gotinski, Mário Hogue e Poli Wildson. E o nosso piloto Tácito Israel já se recuperou, já ligou o motor, já vem para a pista. Mas aí é muito difícil de se aproximar novamente. E lá vem Sami Chaldi. E já toma distância. E vai passar na primeira colocação aqui com uma distância muito grande. Olhou para trás para ver. Tá com um pouco de medo, Sami Chaldi? Não. Paulo Viegas ali também vem na segunda colocação. Piloto Vitor Coutinho que tenta se aproximar, mas não consegue um contato ainda próximo. Agora Vitor Coutinho que encosta em Paulo Viegas. Botou por dentro e já foi embora. Não, Paulo Viegas, não é assim como o meu amigo Candinho fala. Não é assim. E aí vem o piloto Sami Chaldi liderando com bastante folga. Como o Candinho fala, uma Ville Roy para o segundo colocado. E o piloto Vitor Coutinho que agora tenta se aproximar da primeira colocação de Sami Chaldi. E ali na traseira ali, ó, na rabetinha ali, não muda nada ali. Mário Hogue vem tranquilamente, Poli Wildes parece estar confortável também na quinta colocação. E o piloto Tácito passa desesperadamente, tentando alcançar o pelotão, mas não consegue, é muito difícil. No 40 HP aí é difícil demais. E aí nós vemos ali Sami Chaldi na ponta, liderando. Essa categoria que é a categoria top ultra veloz do nosso clube. É os pilotos aí que pilotam com motores de 40 HP. E aí, Paulo Viegas não consegue mais ali um contato, né, com o piloto Vitor Coutinski. E o Vitor agora, na segunda colocação, consegue se manter tranquilamente. Já olha para trás para ver o seu adversário. E aí retorna. E aí você tem na imagem aí, ó, Sami Chaldi, tranquilamente, com muita folga, vem fazendo ali a última curva de alta, passou na sua telinha, passa Vitor Kotinski, passa Paulo Viegas, e aí passa Mário Hogue e Poli Wildes. Poli Wildes agora acaba de encostar aí, ó. É, vou ter uma disputa aí do quinto e do quarto colocado. Ali o Poli Wildes ali acaba encostando em Mário Hogue. E tá bonita essa disputa aí, ó. Essa disputa de quinto e quarto colocado aí tá muito bonita aí, ó. Ó, eu acredito que Poli Wildes vai botar por dentro. Botou por dentro, mas Mário fecha a porta. É isso aí. Fechou a porta, não deixou passar e segue o jogo. E Tácito vem desesperadamente tentando aproximar, mas tá difícil. E aí nós temos aí o piloto Sami Chaldi passando na linha de chegada, Vitor Coutinski, Paulo Viegas. E aí vem Sami Chaldi na sua telinha aí, ó, voando baixo, fazendo essa curva aí que ninguém tira pé nessa curva não. Aí a habilidade segura no volante, dá aquela quebradinha, segura, dá derrapadinha, para que o kart não perca a sua velocidade. E aí não podemos deixar de agradecer os patrocinadores dessa etapa. Esses patrocinadores aí que sem ele a gente não conseguiria de forma alguma realizar esse evento brilhante, né? E aí nós temos ali uma disputa bem interessante. E passa por ali o Eudson, Mário Hogue. Ele foi dar uma passeada, ele foi dar uma parada na grama. Tava muito alta, passou. E aí fica um pouco difícil agora de
de alcançar o Eudes, a não ser que ele erre ali, né? Mas aí nós temos ali na primeira colocação São Michel de liderando com muita folga. Em segundo colocado nós temos ali Vitor Kotinski. Na terceira colocação Paulo Viegas. Quarta colocação Polio Eudson. E aí vem piloto Vitor Kotinski, passa Paulo Viegas. Entrar ali de pé embaixo, segurando com muita dificuldade. Polio Eudson também passa. Ó, agora o piloto Mário Rocco ficou com um pouco de medinho. O cara quando passa direto na curva de alta, ele fica com um pouco de medo, receioso. E aí vem Tácito. Tácito vem se recuperando. Vem se recuperando para tentar recuperar o prejuízo aí nas primeiras voltas. Ele que passou direto. E aí nós temos a telinha aí passando aí. Paulo Viegas, Sami Schaude. Passa Sami Schaude na primeira colocação ainda, sustentando. O piloto Vitor Kotinski segura, bota de lado, passa em cima da Breza, a Zebra volta ele para a pista. E Paulo Viegas já embute. Paulo Viegas embutiu. E vem tentando, vem atacando, já mostrou o bico, vai botar por dentro? Vai botar por dentro e leva a posição. Levou a posição, devolveu na mesma curva. Quando perdeu de sua colocação de segundo lugar, mas Vitor Kotinski já vem atrás embutido, já vem embutido atrás, perdi um pouco do contato visual, Vitor Kotinski já vem tentando atacar, mas não conseguiu sucesso no seu ataque. E Sami Schaude agradece, essa briga ali atrás prevalece ainda mais a sua primeira colocação. E o Vitor Kotinski tentando se aproximar. Passa Polio Eudes aqui na reta oposta. Nós vemos ali Mário Hogan. Temos ali na última colocação Tácito. Infelizmente teve um problema, rodou, não conseguiu mais alcançar o pilotão. Eu acredito que as colocações vão se manter até o final da corrida. E aí passa aqui Paulo Viegas, Vitor Kotinski tentando ali um ataque, porém não consegue mais se aproximar. E o melhor ponto de ultrapassagem vai ser agora. E lá vem os dois. Vão sair engatado. Vão sair embutido. E lá vem Vitor Kotinski. Tenta uma aproximação. E o Paulo Viegas já esperto, já defende o lado de dentro. Não dando oportunidade para que Vitor Kotinski faça seu ataque. E Vitor Kotinski já engatado ali, embutido. Vão sair na curva de alta. E Vitor Kotinski, se tiver um pouco de paciência, ele vem atrás ali, tomando vácuo, pegando vácuo, tomando velocidade, mas aí atacou por dentro, não dá pra saber. Vamos ver se o Vitor Kotinski consegue. E defende, não! Vai vir! Vai tomar! Vai tomar! Segurou! Passou! Meu Deus do céu, que cena linda, gente! Olha lá! Mas Paulo Viegas defende a posição! Muito bonita essa briga, gente. E ataca de novo. Vitor Kotinski vem. Meu Deus do céu. Que emoção, gente. É muita velocidade. Paulo Viegas consegue manter a sua posição. E Vitor Kotinski não consegue assumir a segunda posição. Mas vem ali insistentemente. Lá vem meu diretor de provas informando ali. Provavelmente para a finalização da bateria. Três voltas para o final da bateria. Aí o Branquinho ali parabenizando seu piloto pela defesa. E Vitor Kotinski ali já erra. Vitor Kotinski, isso é normal porque o cara vem atrás ali arriscando tudo, botando o kart no máximo, usando todos os parâmetros disponíveis na pista. E um simples erro você vai lá fora, não tem essa, não tem como segurar. Você bota toda ali, não tem como. E aí, nesse momento, o Paulo Viegas acaba de sacramentar, né, a sua segunda posição com o erro do Vitor Kotinski, que provavelmente não alcance mais. E lá vem, não era três voltas, e vem Sami Schaude para receber a bandeirada! Sami Schaude, papa! E lá vem Paulo Viegas, passando em segundo colocado, Vitor Kotinski. E temos Polio Eudson ali na quarta colocação, e vai receber sua bandeirada, Polio Eudson. E na quinta posição teremos ali Mário Hogan passando. E na última colocação,
Não temos a última colocação. Tácito Israel entrou no box. E é isso aí, gente. Não saia. Fique aí. Em breve teremos ali a inspeção de bico. Tá? Teremos a inspeção de bico. Existe um bico retrátil na frente. Para cada contato, ele pode desarmar. Então, para cada lado que entra do bico, o piloto toma uma punição de 3 e 5 segundos. 3 se for só de um lado e 5 segundos se entrar tudo. Se desarmar o bico todo, ele toma uma punição de 5 segundos. E aí eles param ali para fazer, né, a conferência do bico. E já já voltaremos aí com a segunda bateria. Acredito que teremos a entrevista aí com os primeiros colocados ou ao final da etapa da Força Livre. Nós teremos a entrevista aí com o primeiro, segundo, terceiro colocados. Não podemos deixar de agradecer os nossos patrocinadores: União Center, Ribeiro Campos, Ana Sanches Semi Joias, Delta. E aí, temos aí, ó, primeira bateria, o final aí da primeira bateria no grid, você acompanha aí. Sami Chaldi em primeiro colocado, Paulo Viegas na segunda colocação, Vitor Kotinski na terceira, Poliu Eldson na quarta colocação e em quinto colocado, Mário Holguin, tendo o nosso amigo Tácito não figurando aqui na sexta colocação, porém o mesmo chegou na sexta colocação por ter completado 75% da prova, então ele é declarado o sexto colocado. Apesar de não estar aqui na tela, mas Tácito Israel é o sexto colocado. Então esse aí é o resultado da primeira bateria, depois das disputas aí emocionantes de segundo e terceiro colocado, de quarto e quinto colocado. Temos aí algumas intercorrências, mas nada grave. Os pilotos aí botando a toda prova seu kart, chegando no limite e infelizmente acaba saindo da pista. E aí vamos acompanhar aqui os patrocinadores: Delta, Plano Premoldados, Leve Telecom, Carpital Multimarcas, Fubá Cafeteria, Uiramutã Palace Hotel, EQI Investimentos, Lifeport, Roraimassas, RBC, Fortex, Defensor Estélio Denner, Deputado Federal, Pega Urso, Amatu, WR Leilões, Eletron Luz e Escritório Imobiliário Lucinor Júnior. Então, meus amigos, não saia da telinha, fique aí ligado, faremos um intervalo de aproximadamente uns 5 minutos a 10 minutos e já já voltaremos aí com a segunda bateria da categoria Força Livre. É isso aí, minha gente. Um abraço e até daqui a pouquinho. Pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me.
Pardon me in my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. Bom dia. Percorrência durante a corrida tinha cara que teve na verdade uma né, de assim, uma na prova grid. Pardon me in my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me.
Oi, som. Oi, oi, oi.
Oi. Oi. Pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. Oi, você, vem cá comigo. Voltamos agora na transmissão ao vivo da sexta etapa do Campeonato Roraima de Kart. Ó, aqui nós temos agora o alinhamento do grid para a segunda bateria aqui. Ó, primeiro colocado quem vai largar? Tácito Israel. Nós temos aqui na segunda colocação Mário Hogan. Na terceira colocação, nós temos o kart do Poli Wilson. E aqui nós temos aqui, ó, o Hang, que é o mecânico aí do Poli, fazendo os últimos ajustes. Né? Aqui vem encostando o kart agora do nosso piloto Vitor Kotinski, certo? E temos aqui o piloto Paulo Viegas, que vai largar ali na penúltima posição. E o primeiro colocado da primeira bateria, nosso piloto Sam Michaud, que vai largar na última colocação. O interessante disso é que inverte, né? A gente tem a inversão do grid. Quem fica em primeiro colocado na primeira bateria, inverte, larga em último. E quem chegou em último,
vai largar em primeiro. Por isso que dá uma certa emoção e o piloto, quando realmente ganha a etapa, ele ganha ganhando. Porque ele é colocado à prova a todo momento, né? Ele larga em primeiro, larga em último, larga na intermediária, depende muito da colocação que ele chega, certo? E aí os pilotos já estão se organizando aqui, o nosso diretor de provas ali, Cícero Barbosa, já está se aliando ali, ó, bonitão, esse rapaz bonitão que vai passando aí, ó, é na telinha, Cícero! É isso aí, meus amigos, já vamos iniciar, daqui mais ou menos uns 5 minutinhos a gente retorna à transmissão. Não saia da telinha, continue aí. Acompanhe a transmissão da sexta etapa do Campeonato Roraimense de Kart. Eu sou o Lucinô Júnior e não saia da telinha. Fique aí com a gente. Um abraço. Pardon me in my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. Pardon me in my tone. You can't step to my throne. They ain't work. E bem, amigos do Kart Clube Roraima, voltamos aí com mais emoção, mais velocidade. É isso aí, galera. Vai começar aí a segunda bateria da categoria Força Livre. Você que acompanha na telinha, os pilotos ali já vêm para o alinhamento do grid. O piloto São Michel ali já segurando ali o pilotão, ele que vai largar na última colocação. Em primeiro colocado vem ali Tácito. Segundo colocado, Mário Hogan. Terceira colocação, Paulo Wildson. Na quarta colocação, Paulo Viegas. Vitor Kuczynski. Na quinta, Paulo Viegas. E na última colocação, Sami Chaudi. E lá vem eles. Lá vem eles apontando. Meu diretor de prova já está aqui com a bandeira para dar a largada da segunda bateria. Já vem segurando, controlando. Já não autorizou. Está cortando?
Tô. Me dê áudio aí, minha. Oi. Me escutam? Oi, me escuta? Já tá? Tivemos um pequeno probleminha técnico ali, mas já aconteceu muita emoção. O piloto Poliu se envolveu no acidente com o Sami Chaudi ali no final da reta de chegada. Tasso Israel vem liderando de ponta a ponta, seguido de Paulo Viegas, Vitor Kotinski e Mário Hogue. E aí vem Sami Chaudi ali na recuperação de corrida, porém vai ter que entrar no box ali para fazer um stop and go. Ele tá sem bico, deve estar dando tempo aí dos mecânicos se prepararem ali para um stop and go na mais velocidade possível, para que ele tente pelo menos recuperar ali. E aí vem ali Tasso Israel ali, e o piloto Poliu se tentando ligar seu kart. Não, Poli, que nem Candinho fala, não. Tasso Israel vem liderando, seguido de Paulo Viegas, Vitor Kotinski. E aí uma certa diferença ali para o piloto Mário Hogue. E aí vem o piloto Sami Chaudi. Piloto Sami Chaudi tentando fazer sua recuperação e vem passando aí Tácito Israel. Passa seguido de Paulo Viegas ali. E João Vitor Kotinski tentando ali. E o Paulo Viegas já vem ali atacando, tentando, buscando. E Paulo Viegas já bota por dentro ali no Tasso. Vai tomar a primeira colocação. Segurou, Tasso espalhou.
e Paulo Viegas. E agora o novo líder. Ele botou por dentro da ferradura ali no Tácito e toma posição. O Tácito vem tentando recuperar. Já embutiu. Vem aqui passando na linha de chegada. Mas aí não pode ter ultrapassagem. Bandeira amarela. Passou. E agora Tácito vem tentando recuperar. Tentando atacar por fora. Segurou. Botou por dentro. Paulo Viegas fecha a porta. E eles vêm disputando. De pé embaixo. Segura Paulo. E o Paulo já fecha a porta por dentro. Tácito bota por fora. Inverte. Tenta por dentro. Não consegue. Paulo Viegas pula na frente. Vira no S do museu. Ali embutido. E já chega João Vitor Kotinski para também fazer parte da brincadeira. Perde um pouco de tempo. Tácito vem embutido. Ali, vai entrar na reta da linha de chegada. E lá vem eles, vão passar a toda velocidade, mas durante a bandeira amarela não pode haver ultrapassagem. E aí Tácito dá uma segurada, tenta, acerta, Paulo Viegas liderando. E Tácito tentando atacar, João Vitor já encosta em Tácito Israel, já tentando embutir ali. Espalhou um pouco o Vitor, e Paulo Viegas vem segurando. E o Tácito tenta não perder contato com o piloto Paulo Viegas. Paulo Viegas já faz um traçado já totalmente defensivo. É claro ver ali, ele faz as entradas de curva por dentro já para tentar evitar que o Tácito faça o ataque. Mas Tácito não desiste, já bota por dentro. E ele tenta. Paulo Viegas fecha a porta. E João Vitor tenta se aproveitar da situação. Eles passam aqui na primeira, na linha de chegada. Tácito tenta, embute. Paulo Viegas. E Tácito espalha! Não, Tácito! Não! E Paulo Viegas já toma distância. João Vitor Kotinski tenta contato com Paulo Viegas. Paulo Viegas vem liderando. Vem liderando na primeira colocação com uma certa distância. E aí vem Sami Chaudi tentando se recuperar. Já com uma distância grande. Mas Sami Chaudi acaba tendo muita sorte. Muita sorte mesmo. Porque Poli não volta para a pista, Mário Rogue tem problemas e aí ele vem para a quarta colocação. E Paulo Viegas toma um pouco de distância de João Vitor Kotinski e Tácito Israel passa. O Tácito, ele está com um pouquinho de problema. Eu acho que ele está com medo dessa curva. Ele erra insistentemente, ele passa direto. Eu acho que está tendo muita velocidade. E aí segura Tácito, come zebra, balança, segura, derrapa. E passa Sami Chaudi, tentando numa prova de recuperação. Paulo Viegas vem liderando ali, seguido de João Vitor Kotinski. João Vitor Kotinski não consegue se aproximar de Paulo Viegas. Mantém ali uma certa distância. E aí vem passando, passeando, meu piloto Mário Rogge, que acaba de abandonar a prova. E Paulo Viegas bota, balança, segura. João Vitor já ataca por fora. Paulo Viegas se defende. E vamos ver se vem um X. Não, Paulo Viegas conseguiu defender. João Vitor já vem tentando atacar por dentro, mas não tem êxito no seu ataque. E aí Paulo Viegas já vem segurando, fechando a porta. Não dá chance para João Vitor Kotinski. Mas João Vitor Kotinski não desiste. Ele embute, ele chega. Tá aí, ó. Você acompanha na tela. Lá vem, briga boa. Segura. João Vitor já bota de lado. Volta. Tenta. Pega o vácuo. Mas não consegue. E eles vêm na linha de chegada aqui, passando a toda velocidade. João Vitor Kotinski tenta aproximação. Mas não consegue. E Tácito já tá ali chegando de novo. É. Não é brinquedo, não. Lá vem Paulo Viegas, de pé embaixo, balança, escorrega, capacete treme, motor pia, é emoção, galera. E Sami Chaudi vem na quarta colocação ali, teve problemas. E aí, o meu diretor de prova já anuncia duas voltas. Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Um acidente ali, nada demais. Só um acidente corriqueiro. Normal, tranquilo. Faz parte, faz parte. Paulo Viegas está tranquilo. E aí, Sami Chaudi tem... Rapaz, é por isso que eu falo. Corrida é corrida.
e o resto é só conversa. É só conversa. Vejam, meus amigos, que emoção. Sami Chaudi estava em último, passa para segundo colocado e Tácito Israel agora lidera a corrida. E aí, nós temos ali o kart do Paulo Viegas, um pouco avariado, né? João Vitor Kotinski. Não sei como é que tá o estado, mas ali eu vejo um pouco ali do Paulo Viegas, tá com a barra de direção empenada, a gravata torta, escape frouxo. E aí, Sami Chaudi, vem na segunda posição. E Paulo Viegas não desiste, seguido de João Vitor Kotinski. E aí o kart do João Vitor tá um pouco melhor, provavelmente deva... Não, tivemos a... Não, é... João Vitor Kotinski ainda vem disputando ali a posição com o Paulo Viegas. É, João Vitor Kotinski, ele não está atacando o Paulo Viegas, em respeito ao acidente, né? Faz parte, é disputa, e se envolveram no acidente no final da reta da linha de chegada aqui, e o João Vitor muito consciente, deixando o Paulo Viegas chegar na sua frente. Muito bom, muito bom. E aí nós encerramos, minha gente, nós encerramos aqui a segunda bateria da Força Livre com muita emoção. Tácito Israel, que estava aí terceiro, passa para primeiro. Sami Chaudi, que se envolveu no acidente com o Poli, passou para a segunda colocação. É, minha gente, é corrida, corrida, tudo acontece, tudo pode. E é isso aí, o meu diretor de prova, Cícero, já encerra a segunda bateria. E nós vamos tentar fazer contato com os pilotos para perguntar o que aconteceu. Vamos lá, vamos pegar esse momento lá de calor da emoção, que isso é muito bom. Meu diretor, bote aí para nós uma propaganda da sexta etapa e coloque na telinha aí os nossos patrocinadores para que o público de casa veja as empresas que têm responsabilidade social. Voltamos em breve, já já. Pardon me in my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me.
in my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. Oi, me escuta? Agora, olha, tá vendo? É a distância. É a distância. Pardon me in my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. Bem, amigos aí que você assiste a transmissão da sexta etapa do Campeonato Roraimense. É o seguinte, vamos chamar aqui, eu vou tentar chamar aqui um piloto. Paulinho, Paulo Viegas, por favor, meu piloto. Rapidinho, meu Paulinho, vem cá, meu piloto, por favor. Vem cá, Vitor. Vem cá, meu piloto. Vamos tentar conversar aqui com os protagonistas do acidente que mudou completamente o cenário da segunda bateria.
Aqui está o nosso piloto Paulinho Viegas, nosso piloto aqui João Vitor Vera Kotinski. Os dois aí se envolveram num acidente que mudou completamente o término da bateria e provavelmente o final do vencedor aí da sexta etapa. Paulinho vinha liderando, tomou uma cacetada do João Vitor. Que foi que houve? Fala comigo, Paulinho, diz aí o que foi que houve. Vinha liderando a prova ali, tal, tranquilo, e do nada rodou, já estava um kart em cima de ti. Fala aí para os telespectadores, até para ver que você está bem. Tá tudo tranquilo, graças a Deus. Na hora da adrenalina, a gente não entende mais ou menos o que aconteceu, mas depois, conversando, a gente entendeu. É uma curva muito fechada e a gente tentou colocar dois karts na mesma curva em alta velocidade. Né? E aí a gente perdeu a tangência, um kart subiu em cima do outro, eu fiquei por baixo, né? Mas assim, não teve nenhuma lesão, estou tranquilo, sem dor. O Vitor também, aparentemente, tudo tranquilo. E o Vitor, e num gesto nobre, eu vi que ao final, quando vocês saíram, você respeitou ele à frente, você não ultrapassou, deixou ele na posição dele. Bacana, parabéns pela sua atitude. Eu acredito que o esporte, ele ensina exatamente essas coisas, né? A lealdade, fazer com que respeite o outro. Você viu que você causou o acidente. O que foi que houve ali na hora? Você estava em segundo colocado, botou por dentro ou por fora? O que foi que houve? Na verdade, eu vinha já colado no Paulinho, né? E eu sabia, né? O Paulinho pilota super bem e freia certinho sempre no mesmo ponto. Então eu vinha colado nele, né? E a minha ideia era o quê? Fazer a curva junto com ele para sair lançado e tentar uma ultrapassagem lá na curva do Totozão. Mas ele, nessa vez, né, freou um pouquinho antes. Quando ele freou antes, como eu vinha muito colado, aconteceu que ele falou, a gente tentou colocar os dois karts na mesma tangência ali na curva e acaba que não deu certo, a curva ali é muito fechada, né, como a gente sabe, só cabe um mesmo. Não, e o Inter... Desculpa. Não, mas graças a Deus está tudo bem, tudo certinho. Né, eu fiquei preocupado na hora com o colega, mas graças a Deus eu vi que ele estava bem. Né, continuamos a corrida e nada mais justo do que ele ficar na frente, já que a culpa... Não, foi minha de causar o acidente. Claro. E vocês estavam na corrida, vocês não perceberam. Claro. Ambulância também, né? Por mais que acidentes aconteçam, a gente se previne sempre tendo uma ambulância aqui no kartódromo, né? É fundamental para a segurança dos pilotos. Então... Assim, vocês que estavam na pista, é engraçado, o telespectador viu. Porque o que acontece? O Sami, ele largou em último colocado. E aí, durante a corrida... Aconteceu um acidente entre o Poli e o Sami. O Poli perdeu o freio, bateu na traseira do Sami e levou ele para fora. E aí, logo em seguida, o Tácito rodou e você assumiu a primeira colocação e o Vitor vinha atrás de você todo o tempo ali atacando, tentando. E o Tácito errou novamente e ficou só vocês dois na frente. E o Sami teve que fazer um stop and go. Na volta, ele voltou em último. Quando vocês se envolveram no acidente, ele estava em último, passou a ser segundo, e o Tasso, que era terceiro, longe de vocês, passou a ser o primeiro. Então, aquele acidente ali decidiu completamente os rumos do final da corrida. Eu acredito até que o Tasso somou bastante pontos, apesar de ter chegado em último, e o Sami somou mais ainda, porque chegou em segundo colocado, né? E você teria chances, claramente, de chegar em primeiro e ser papá essa etapa agora em primeiro colocado. Mas vamos para a terceira bateria, vai ter muita emoção. O kart vai dar para... Vai? Então pronto. Vai ter bastante emoção. A briga de vocês estava top. E vamos lá. Vamos para a terceira bateria. Que Deus nos abençoe todos nós. Vamos brincar. É isso aí, galera. Viu aí, ó? Vamos aqui, meu cinegrafista. Vamos acompanhar aqui. Vamos tentar falar aqui com o Sami Schaldi. Porque o Sami Schaldi, o que aconteceu com ele? Ele estava em último. E chegou em segundo, né? Ele foi o principal beneficiado por isso, né? Vamos aqui conversar com ele. Sami Schaldi se envolveu num acidente. Ali vinha papando as posições, vinha ultrapassando no grid, vinha escalando o grid muito bem. E o piloto Poli teve um problema técnico, perdeu o freio e ele... bateu na tua traseira, te levou para fora ali, arrancou teu bico, fez tu perder as posições, teve que fazer um stop and go. Eu acreditava até que você tinha chego em segundo, mas acredito que pelas penalizações que tu tomou, acho que tu
voltou, não sei se tu pegou alguma volta. Conta pra nós o que foi que houve, porque o acidente logo em seguida do Paulo Viegas e do João Vitor Veracutisco mudou completamente o cenário da corrida. Inclusive até acho que você deva ter chance ainda de ganhar essa etapa com esse acidente. Fala pro nosso telespectador o que foi que houve e o que pode acontecer na terceira bateria. Bem, vinha ganhando as posições, né? Larguei lá atrás, fiz duas ultrapassagens, já estava indo para a terceira, né? Escalando ali a categoria. E infelizmente o piloto Poli, ele perdeu o freio, né? Acabou me levando para fora da pista. Os outros pilotos passaram e por conta de meu bico ter caído, eu tive que parar novamente no box. E eu peguei uma volta, né, dos meninos, então mesmo a batida, mesmo que eles tenham batido e tenham rodado, eles conseguiram voltar, ficaram uma volta na frente. A gente acabou ficando em quarto colocado, mas ainda não acabou não. A gente vem para a terceira bateria, o kart está bom, está no chão, e é só não se envolver. Na verdade não foi eu que me envolvi, né, me envolveram no acidente. Mas se Deus quiser, na terceira bateria a gente vai andar bem, a gente vai chegar lá na frente e poder ser campeão aí da etapa. Ah, e tem uns pontos extras, né? Você fez com certeza a melhor volta da primeira, da segunda e deve ter feito a pole, né? Então acho que isso aí vai compensar um pouco ali a pontuação dos quatro lugares. O Paulo Viegas, que chegou em segundo, acho que deve ter chegado agora em terceiro, segundo, não sei. Eles ficaram na segundo e terceiro. E terceiro, né? Inverteu ali, que o Tasto, aconteceu um problema, o Tasto vinha liderando, errou, os meninos passaram, depois o Tasto errou de novo e eles foram embora e se envolveram no acidente, mudou e deu um bololô danado. Mas é isso aí. O negócio agora é aguentar o braço aqui, que na batida eu bati novamente o cotovelo e eu tô indo pro tudo ou nada agora. Terceira bateria, a gente vem com faca na caveira para tentar ganhar. E aí, uma particularidade, Sami tá correndo lesionado, o cotovelo dele tá com uma bursite grande aí, vai ter que fazer uma cirurgia e tá correndo no sacrifício. Parabéns, você é um piloto de raça mesmo, mostrando tudo na pista aí, desejo sucesso. E lembra que a gente tem 3 Macuxis que vão representar o nosso estado, né, no Campeonato Brasileiro, na semana que vem, lá no Veloparque, Rio Grande do Sul. Então eu, Guilherme e Eduardo, a gente está indo representar nosso estado e por isso que a gente está aqui treinando e dando o gás para chegar lá no ritmo de corrida. Vocês vão correr, vamos explicar bem direitinho, vocês vão representar o estado de Roraima, o clube, o Kart Clube Roraima, você, Guilherme e Eduardo, que são pilotos da Graduados A, são pilotos bastante experientes, apesar de você estar correndo a Força Livre, que é uma Força Livre que não tem categoria, corre todo mundo junto. Vocês vão representar Roraima no Campeonato Brasileiro, é isso? Isso, a gente vai representar o nosso estado, o Kart Clube Roraima, lá no Brasileiro de Kart 2023, que vai acontecer na pista do Veloparque, lá no Rio Grande do Sul. Então a gente já fez os treinos lá, a gente está andando muito bem e tem total condições de trazer um bom resultado do Campeonato Brasileiro. E isso é por isso que eu corro as duas categorias, para me preparar, ficar bem mais preparado fisicamente para chegar lá e trazer um bom resultado para o estado. Explicar também, dizer que eles, o Guilherme, Eduardo e Sami, já participaram da Copa do Brasil no circuito do Beto Carreiro, que também fica em Santa Catarina, e não tiveram um resultado tão expressivo, mas isso não significa que eles não são bons pilotos. Acontece também, e eu acredito que você vai chancelar isso, o treino, a intimidade com a pista faz toda a diferença. Vocês foram para lá, não tiveram tanto tempo para treinar, pegaram um kart sem acerto, tentaram acertar, mas mesmo assim tiveram uma colocação boa no grid, né? Não conseguiram alcançar as primeiras colocações, mas ficaram ali na intermediária, não foi isso? Foi isso. A gente chegou lá na Copa do Brasil sem conhecer a pista, sem conhecer o kart, os acertos, e a gente foi pegando a mão da pista no decorrer do campeonato. Isso prejudicou a gente. Mais de 38 pilotos, a gente ainda conseguiu ali ficar na casa do 20º, 23º, né? Andamos ali no meio do pelotão, mas serviu de experiência para o brasileiro que está chegando e com certeza a gente vai estar lá no pelotão da frente dessa vez. Tomara, a gente fica na torcida aqui pelos nossos pilotos, obviamente. Eu desejo que vocês tenham bastante sucesso lá, a gente vai ficar na torcida aqui. E que você tenha sucesso aí na próxima bateria e possa alcançar aí o primeiro colocado. Obrigado. Beleza? É isso aí, galera. Vamos cá, vamos lá. Vamos tentar aqui falar, vamos tentar falar com o Tasso, que da outra vez a gente aconteceu um probleminha técnico e aí ficamos sem áudio. A gente vai repetir a entrevista e eu vou fazer a pergunta para ele o que aconteceu na primeira e na segunda bateria. Vem cá, me acompanha aqui. Vamos lá. Os pilotos aqui estão numa reunião aqui, né? Deve, com certeza, o diretor de prova deve estar passando algum direcionamento e a gente vai assistir aqui um pouco.
Vamos ver o que foi que houve. Aqui. Que nós vamos falar agora aqui com o piloto Tácito Israel. Ele que teve um probleminha. A gente teve um problema técnico de áudio na entrevista passada e o pessoal ficou curioso para saber o que você falou. E aí a gente vai repetir o que aconteceu na primeira e na segunda. Eu, na minha opinião, você tá com medo da curva lá, porque tu saiu na primeira, na segunda. O que foi que houve, meu? Para quem não sabe, esse aqui é o Tácito Israel, é o nosso presidente do Kart Clube. Eu que estou entrevistando, sou o vice-presidente, mas nosso amigo aqui, Tácito, é muito querido. A gente brinca com ele. Conta para quem está assistindo o que foi que houve aí. Bem, na primeira bateria, na terceira volta, eu já estava em terceiro lugar, chegando no Paulinho. E ele freou, ele retardou a freada. E aí, para mim não comprometer a minha corrida e a dele, eu resolvi frear, quebrei o kart para poder não ocasionar um acidente. Só que aquela curva, ela é uma curva muito traiçoeira, porque a gente chega muito rápido naquela curva, né? Então ali, a linha ali é muito tênue entre você conseguir contornar a curva e rodar. E infelizmente eu tenho abusado, tenho desrespeitado aquela curva e ela tem sido meia cruel comigo, fazendo eu rodar todo tempo lá. Mas nessa segunda bateria eu consegui me organizar na pista e consegui chegar em primeiro lugar. Pois é, eu até estava comentando agora há pouco na entrevista com o João Vitor Paulo Viegas, eu contei que o acidente deles mudou completamente o parâmetro da corrida. Porque você vinha liderando, errou, os meninos passaram, depois de duas voltas você errou novamente e eles tomaram mais distância ainda de você e eles se envolveram no acidente e você assumiu de novo a primeira colocação. Só que quando eles se envolveram no acidente eu já estava muito próximo. Se você rever as imagens, eu já vinha umas duas voltas muito próximo deles. Só que eu já vinha administrando a corrida. Eu falei, ó, esses dois aí, eles estão brigando muito. Eu vou ficar aqui de perto, só observando, porque pode ser que aconteça alguma coisa e eu vou estar aqui na vantagem. E foi justamente o que aconteceu. Se a gente observar as imagens, né, der um replay aí, no final da reta eu já estava muito próximo deles. E quando chegou na curva, eu desacelerei com bastante antecedência para poder ver o que ia acontecer na curva e poder contornar. E foi justamente quando aconteceu o acidente deles. Então essa... Eu assumi a liderança e consegui segurar até a bandeira de chegada. Então essa sua aproximação do primeiro e segundo colocado se deu então das disputas deles, porque o João Vitor Coutinhos que deu para perceber que ele todo o tempo tentava atacar o Paulo Viegas para retomar a primeira colocação que ele perdeu na primeira bateria para o Paulo Viegas. E aí eu acho que, acredito, nessa disputa você se beneficiou e acabou se aproximando mais rapidamente do pilotão e papando a primeira colocação, não é isso? Eu acredito que sim. A gente sabe que toda vez no kart, quando você começa a adotar uma pilotagem defensiva, o teu tempo ele aumenta, né? Então você acaba não sendo rápido na pista. Então estavam os dois brigando, né? O Paulinho tentando defender a posição, o João Vitor querendo ultrapassar e eu estava com a pista livre na minha frente, eu consegui acelerar bem e consegui chegar no pilotão da frente. Administrei a corrida e consegui chegar em primeiro lugar aí nessa segunda bateria. Legal, parabéns, meu amigo Tácito aí, papando a segunda bateria. Agora na terceira bateria vai largar em último colocado e vamos ver no que dá. Aí vamos conversar com mais o último piloto, mas nós temos dois pilotos para conversar. E aí nós vamos conversar aqui com o doutor das estrelas. Meu amigo Mário Hogan, meu piloto veloz. Não é tão grande, mas é pequeno e grandão ao mesmo tempo. O que foi que houve com o kart ali? Tem dia que é noite, né? Na primeira etapa já falhou o freio, aí nessa segunda etapa sem freio novamente, mas como eu vi que tinha saído um pessoal, falei, não, só termina a corrida e vai dar certo. Só que ali no curvão do Totozão a corrente caiu e já não tinha mais como continuar. Aí, vamos tentar ajeitar aí para a terceira, ver se a gente consegue pelo menos o último lugarzinho aí do pódio. Então quer dizer então que ali não foi problema do motor, ali foi problema mecânico da corrente, então foi a corrente que caiu ali. Isso, eu não sei se eu passei por uma zebra ali, alguma coisa, na hora que eu fui acelerar já não tinha mais aceleração, quando eu olhei a corrente já tinha soltado, aí não tem mais o que fazer, não tem como continuar. E aí explicando para quem está assistindo, quando a corrente cai, não tem mais o contato do motor com a parte do eixo onde fica as rodas, obviamente o caixa não tem como voltar a andar novamente e correr. Porém, existe uma particularidade que existem pilotos que têm uma habilidade de colocar a corrente. Não é o seu caso. Não. Mas acontece muito. O piloto vai lá, ele mesmo bota a corrente. E se colocar a corrente, pode voltar para a pista? Pode. Você só vai ter essa parada aí, mas vai perder esse tempinho, mas pode voltar normalmente.
Então é isso. Acabamos de conversar aqui com o nosso piloto Mário Rogo. Vai largar em que posição? Eu acho que em último. Não, penúltimo. Penúltimo, né? Pois é. Pessoal, a gente vai ficando por aqui. Já a gente volta, um intervalozinho de 5 minutos. Meu diretor, bota aquela vinhetazinha na tela. Faça uma pausa, vá no banheiro, recarregue sua pipoquinha, bote uma água gelada do lado, aquela cervejinha. Não saia daí, curta, compartilha, divulgue. Vem à tarde aqui, a partir das 16 horas, o kart com muita velocidade, muita emoção volta. Mas a gente vai concluir daqui a pouquinho, em 5 minutos, a terceira bateria da Força Livre. Valeu, um abraço, já a gente volta.
Pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. Oi, oi, oi. Agora, me dá esse áudio. E lá vem eles, alinhado. Você que tá agora na telinha. Faremos a largada agora da terceira bateria. Meu diretor de prova, Cícero Barbosa, já tá ali coordenando, segurando ali, ó. Já tá com a bandeira na mão. Vamos ver, vai validar. Validou e tá valendo! João Vitor já defende ali. Ei, Mário Rogue já perde o bico. E lá vem Sami Schaldi, liderando, seguido de João Vitor Kotinski, Paulo Viegas, Tácito, Mário e Poli. Vem alta velocidade ali, já entra na ferradura Sami. E o Vitor Kotinski já segura, se defendendo ali do Paulo, um ataque. E o Paulinho ali já vai embutido no João Vitor, Tácito tentando se aproveitar, Mário Rogue vai ter que fazer um stop and go aí, né? E João Vitor já vem se aproximando ali de Sami Schaldi. Já vem embutido ali, passa na linha de chegada aí, ó, Sami Schaldi tendo que defender a posição. João Vitor Kotinski, Paulo Viegas já tentando atacar por dentro, já botou ali, tirou o pé. João Vitor fecha a porta. E Sami Schaldi ali tá, já tá se aproveitando, já tá pegando distância, olha para trás para conferir. João Vitor também olha para trás para conferir. João Vitor tenta atacar Sami Schaldi, mas Sami Schaldi consegue defender a posição. E nós temos ali João Vitor Kotinski na segunda colocação, Paulo Viegas na terceira, Tácito em quarto e Poli Wildson. E aí vem passando aqui, mais que rapidamente aí, pegando uma volta, Mário Rogue saindo dos boxes. Aí ó, lá vai ele, Sami Schaldi na telinha aí, e seguido de João Vitor e Paulo Viegas, vem embutido, tentando atacar, perde um pouco do contato. João Vitor Kotinski se aproxima de Sami. Sami Schaldi olha para trás, tentando defender. Ali há uma particularidade, João Vitor bota por dentro, vai tomar posição, mas não, Sami Schaldi consegue segurar a posição por fora. Defende muito bem, um pouco mais rápido, né? Lembrando que a tangência daquela curva da ferradura ali é por fora, a parte mais rápida, porém existe o ataque por dentro ali. E aí passa Sami Schaldi e Vitor Kotinski segurando ali. Sami Schaldi vem se segurando do jeito que pode. Paulinho ataca por dentro, João Vitor defende. Quase ao contato ali, e Tácito ali vem, tentando ali, sobrando alguma coisinha ali pra ele, balança, come a zebra, escorrega, segura, Sami Schaldi abre, João Vitor bota por dentro, mas a próxima é de Sami Schaldi, a tangência é pra ele, já segurou João Vitor vem tentando se defender de Paulo Viegas, tá bonita a posição, João Vitor já bota do lado, tentando por fora. Tem um contato, João Vitor fica para trás, Paulo Viegas assume a segunda colocação, Sami Schaldi vem tendo ali, olhando para trás, João Vitor Kotinski tenta recuperar a posição, não consegue, o Tácito já come a zebra, segura, e aí passa Mário Rogue por Poli Wildson. E aí vem Sami Schaldi, segurando, Paulo Viegas, atacando por dentro, Sami Schaldi segura do jeito que dá, olha para trás para defender, Paulo Viegas já bota por dentro. Sami Schaldi segura, defende a posição, bonito, eles vêm alinhadinho no trenzinho, qualquer erro ali dá a chance de ultrapassagem. João Vitor vem tentando recuperar a segunda posição, mas Paulo Viegas segura, não deixa, e Tácito tenta se aproveitar para passar João Vitor, porque a todo momento João Vitor tem que estar freando para não bater em Paulo Viegas. E agora vem na curva da confusão, e Paulo Viegas faz, João Vitor, Tácito, e eles vêm ali no trenzinho, segurando, Sami Schaldi liderando, Paulo Viegas na segunda colocação, e Paulo Viegas vem tentando atacar a rota de lado, que isso meu piloto, aí não, desse jeito não, já ataca Sami Schaldi, Sami Schaldi fecha a porta, João Vitor tentando recuperar também, vem atrás ali embutido de Paulo Viegas, e tá bonito, tá muito bonita essa disputa. E tá frenética, todo momento o João Vitor freia. E eu já visto ali
o nosso piloto modelo Rodrigo Mesquita. Não faça isso! Paulo Viegas erra! Erra e leva 3 com ele! Não, Paulo Viegas, não! Como o Candinho fala, e o Mário Hogan agora tentando recuperar. João Vitor Kotinski, Polio Eltsu está na segunda colocação e Sam Michaldi na primeira. E aí já ficou ali pelo meio do caminho. Paulo Viegas, Tácito tentando ligar ali freneticamente. Paulo Viegas já liga. E aí Sam Michaldi e João Vitor Kotinski, Mário Hogan, Polio Eltsu. E aí vem Sam Michaldi. O Paulo Viegas, ele tá na iminência de pegar uma volta porque aconteceu um acidente com ele. E aí, nosso piloto Tácito. É, Tácito, essa curva não gosta de você. Não, não gosta. Ele desiste ali, já tá tirando o kart. Nós temos ambulância ali da Lifeport só assistindo. Passa Paulo Viegas, passa Sam Michaldi, seguido de Mário Hogan, Polio Eldson e João Vitor Kotinski. E aí o Paulinho vem tentando se recuperar. Nesse momento ele está na última colocação. Sam Michaldi vem liderando, apesar do Paulo Viegas estar na frente de Sam Michaldi, mas devido ao acidente, ele está na última colocação. Mário Hogan vem na segunda colocação. Polio Eltsu vem na terceira. E João Vitor Kotinski na quarta colocação. E Paulo Viegas na quinta. Quinta colocação. E aí na sua telinha, Sam Michaldi conduzindo. Com maestria aí, ó, segurando. Botando o kart a toda. Olha que imagem bela, gente. Imagem aérea do nosso drone aí. Eu mandar um abraço e uns parabéns aí para o nosso piloto aí da transmissão. Olha que imagem linda, gente. Esse é o nosso kartódromo. Devido à estiagem, essas marquinhas aí, ó. É tudo dos tratores que fazem o rosto da pista. Né? Isso é bom quando tá verdinho. Aí fica uma... E passa aqui, ó, Paulo Viegas tentando se recuperar, Sam Michaldi, Mário Hogan. E agora a gente dificilmente vai ter uma troca de posição. Os pilotos estão com uma Vini Roy, uma Ataíde Teve e uma Mariomo de Melo entre eles. Sam Michaldi dá uma balançada no kart, joga de lado, segura, mostra habilidade. Mário Hogan também. Ó, o Mário Hogan lá, ó, fazendo a ferradura. Tentando um contato ali mais próximo com o piloto Sam Michaldi. E o Poli vai ali devagarzinho, na terceira colocação. E o piloto Vitor tentando se aproximar. E é isso, pessoal. Esse aí é o Campeonato Roraimense, é a sexta etapa. E você que está acompanhando na telinha aí, é a terceira bateria da força livre, né? O campeonato ele funciona da seguinte forma: cada categoria fazem 3 largadas de 15 voltas. Ao final de cada bateria é somada uma pontuação que é somada depois das 3 e faz a classificação geral da etapa. E aí vem Mário, já vem Mário Hogan ali tentando atacar Sam Michaldi. Cuidado, Sami. Dado que corrida é corrida e tudo pode acontecer. Agradecer os nossos patrocinadores, né? Sem eles a gente não consegue realizar as etapas do Kart Roraimense. Dizer também que esse narrador está disponível, aberto a contratações. Brincadeira, gente. Mandar um abraço aí para toda a turma que faz parte do Kart Clube, a diretoria, os pilotos, mecânicos, ajudantes, a direção de prova, nosso amigo Cícero, Rafael, que vem de Manaus, Israel, eles que vêm de Manaus para fazer
a direção de prova. E Mário Holguin ataca e passa. Sam Michel demais, erra. Não, Mário Holguin, não é assim não. Tem que passar e ir embora. Eu, hein. Ai, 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 ai. Que o diga nosso amigo Boca. Olha, Sami, tu te cuida. Tu perde a tua primeira posição. E aí na imagem aérea aí, ó. O nosso piloto de drone aí, ó. Fazendo a captação aí da briga da primeira colocação aí, ó. Sami Chaud e Mário Holguin. E o Mário Holguin tentando se aproximar aí, ó. Na curva de alta. Sami não dá mais vacilo aí, ó. Já vem na chicane ali. Já passa pela linha de chegada. E o nosso diretor de prova já anuncia uma volta, acredito eu, para o final dessa bateria. E que a gente conheça os vencedores. E João Vitor tenta aproximação com o piloto Poli. Vitor Kotinski tenta aproximar. Mário Holguin tenta passar o Sami Chaud. E aí a corrida volta a ter emoção. Lá vem Mário Holguin tentando um contato com o Sami Chaud. E é a última volta. Sami Chaud tenta, o Mário Holguin se aproxima, mas Sam Michaud não dá brecha. Lá vem eles, apontando o kart, e vai passar para tomar a bandeirada. E passa Sam Michaud, passa Mário Holguin também. E lá vem ele, piloto que teve problemas. Poli passa na terceira colocação, seguido de João Vitor Kotinski e Paulo Viegas, que teve problema ali. Coitado, o que fizeram com ele, ele fez com os outros. Na segunda bateria tiraram ele e agora na terceira ele conseguiu levar dois pilotos com eles. E lá vem ele, Paulo Viegas, para receber sua bandeirada pelo nosso diretor de provas, Cícero Barbosa. E essa aí, pessoal, nós vamos aqui, meu diretor, já temos aí o resultado dessa terceira bateria. Se tiver, vamos conferir. Primeira mão. Primeiro colocado, Sami Chaud. Segundo colocado, Mário Holguin. Terceiro colocado, Poli Wildson. Quarto colocado, Vitor Kotinski. E quinto colocado, Paulo Viegas. Então esse é o resultado da terceira bateria da categoria Força Livre. E aqui nós vamos dar uma pausa que esse narrador irá fazer as entrevistas lá no paddock. Meu diretor, me bote a vinheta top das galáxias e não esqueça de colocar os nossos patrocinadores, porque sem eles nós não conseguimos realizar isso aqui. Pardon me in my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me.
Pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me. E aí, meus amigos, a gente volta agora aqui de dentro do parque fechado. Bora tentar conversar aqui com os vencedores da bateria. Bora aqui, Fábio, comigo. Bora aqui entrevistar primeiramente aqui o nosso amigo Sami Chaudi, que conseguiu aí se recuperar na terceira bateria. Largou em primeiro e liderou de ponta a ponta. Porém, ao finalzinho da corrida, teve uma surpresa, acho que estava um pouco relaxado ali. Tomou um X do Mário Rogue ali, tentou defender, abriu, o Mário meteu por dentro. Quando ele se espantou, não tinha mais o que fazer. A sorte que o Mário não conseguiu segurar, entrou um pouco embalado. E aí ele conseguiu retomar a posição. E aí, Sami? Provavelmente vai papar, vai se isolar na liderança. Fala pra nós aí como é que foi essa terceira bateria. Foi que houve ali que o Mário te passou ali, tu tava despreparado, foi que houve, tava relaxado? Não, na verdade eu vinha fazendo uma corrida de manutenção, né? Eu tava com o cotovelo doendo. Só que o Mário tava uma volta atrás, pô. Então ele não tava disputando posição comigo. E eu vi que ele entrou muito forte, que ele retardou a freada. E naquela final de reta ali, o motor vem muito cheio, muito embalado. E quando você entra dessa forma, acontece o que aconteceu com ele. Graças a Deus que, mesmo na volta, quase que ele me pega, não deu nada. E a gente conseguiu levar o kart na ponta dos dedos aí, literalmente, até o final da corrida. E no final, o meu motor ainda abriu o bico, né? Estourou o motor, vazando óleo ali. O pé muito pesado, né, amigo? Mas graças a Deus deu tudo certo e a gente vai sair vitorioso dessa etapa. Parabéns, papo aí. Objetivo alcançado, treinos e treinos. E no final tudo dá certo aí. Que você tenha muito sucesso. Que lá na. Que agora vai voltar à tarde para correr a graduados A. E é onde o bicho pega também. Que aí todo mundo nivelado ali. Mesmo motor. E aí o bicho pega realmente. A gente se vê mais tarde. Parabéns pra você. E uma brilhante vitória realmente. Fez a pole, ganhou a primeira. Não ganhou a segunda porque sofreu um acidente. Mas faz parte, né? Faz parte. Bora agora entrevistar aqui o nosso piloto top das galáxias, Poli. O Poli ali que se beneficiou de um acidente ali. Né? Não teve, dessa vez ele não teve culpa. Né? A outra ele teve uma perca de freio. Tirou o Sami da corrida, mas dessa vez chegou em segundo colocado, tá feliz? Tô feliz, né? Mas não tanto, porque meu carro ficou sem freio ainda. Na segunda bateria, acabei me envolvendo no acidente porque fiquei sem freio, literalmente. E agora, comecei bem, mas comecei a perder freio. Fiz a última volta já na... Deixei o carro rolar, entendeu? Mas deu tudo certo aí no final. E agora, né? Um segundo aí, não é nada mal. Parabéns! Um beijo aqui pro meu amor, Mariana. Pra você, hein? É o meu piloto apaixonado. Love Zé! Vamos aqui conversar. A gente vai agora chegar de surpresa, porque senão ele não vai querer falar com a gente. Paulo Viegas, vamos aqui. Ele tava cotado, grandão, disse que ia ganhar e tal, e parece que entrou água na canoa dele. Vem cá. Nós estamos aqui agora com o piloto Paulo Viegas. Tem que chegar de surpresa, senão ele não ia querer dar entrevista, não. O que foi que houve, meu piloto? Você conseguiu levar mais dois com você na curva da confusão. Eu batizei o nome daquela curva ali de curva da confusão. Diz aí pra quem tá assistindo o que foi que houve. O que aconteceu foi que na hora da freada, uma freada mais brusca, travou os pneus do carro e o carro saiu de lado. Aí não tem mais como controlar, né? Aí saiu eu e o Tasso da pista e o Vitor também, né? Então aí a bateria pra gente foi pro espaço. Mas chegou ainda em que qual colocação? Acho que eu cheguei em último colocado. Mas eu acredito que vai dar pra somar a pontuação, ele vai beliscar o segundo, terceiro colocado, porque você chegou em primeiro, não foi? Na segunda, né? Dois segundos lugar. É, vai dar pra papar ali, P2 ou P3. É isso. Valeu, Paulinho. Parabéns aí, você que tava grandão. Infelizmente, corrida é corrida, isso acontece. E eu desejo sucesso pra você à tarde lá na categoria B, lá também, que você tá com o kart alinhado. Amém. Obrigado, pessoal. Vai dar pódio à tarde, hein? 17 horas começa. Valeu. Galera, a gente vai finalizando por aqui.
Nós agradecemos aí imensamente a sua companhia nessa transmissão. Dizer para vocês que nós ficamos muito felizes. Graças a Deus não teve nenhuma intercorrência mais grave. Faz parte da corrida, apesar de ser um esporte, mas é um esporte de risco, é automobilismo. E eu convido você, a quem não vir para cá à tarde, acompanhe a nossa transmissão. Eu deixo um grande abraço para você. Meu nome é Lucinô e de tarde a gente se encontra. Valeu, um grande abraço. Pardon me and my tone. You can't step to my throne. They ain't working like me.